Bom dia! É com muito prazer que eu vim mostrar para todos vocês, fãs do chat Carnélia Nunes, o resumo de 2021. Lembra que eu falei que ia mostrar 2021, galera? Foi muito bom. E 2022 será melhor ainda. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Veja bem, o resumo do seu ano de 2021. Olha quantas curtidas em um único só vídeo. Total de visualizações foi de 62,6 mil visualizações, tá? Minutos de tempo e exibições foram 334 minutos e 8 mil minutos de exibições. Esse vídeo foi um dos mais cotados de 2021. Chat Carmélia Nunes crescendo no YouTube, lives de amizade, vídeo mais assistido e comentado, em conexões com os fãs, países que mais visualizaram o canal: Brasil, Estados Unidos, Turquia. Comentários, é muito comentário que não dá para nem falar. É muito comentário recebido, tá? Meu Deus, é muito comentário, caramba! 120 milhões e 46 comentários recebido. Nesse vídeo é muito comentário, é 120 milhões e 46 comentários recebidos. Aí veio a conquista de 2021. Aí, ó, a conquista de 2021, a coroa, né? Onde veio ingressando nas parcerias para o YouTube, para mim usar a hashtag O Meu Ano Novo no YouTube. E para agradecer, eu tenho que fazer agradecimento às 21 mil marcações de gostei, aos 12 mil comentários e seu apoio durante este ano. Eu tenho que agradecer a todos vocês, chat Carmélia Nunes, YouTube, e fazer um vídeo short em agradecimento para todos os fãs do chat. Destaque do período. Entenderam? E vai ao ar, vocês vão ver esse short em agradecimento, porque é muito fã, é muita gente, viralizou, né? Como diz. É, 12 mil gostei, é muita coisa. 21 mil marcação é muito para mim, para o meu coração. E foram no Facebook
Twitter e tudo quanto foi, Facebook e Twitter. Então, vai ter comemoração com conexões com os sons desse vídeo aí, galera. Olha bem, veja bem. Vai ter que ter um shorts em comemoração a esse vídeo aí que marcou o meu 2021 junto com vocês. O meu não, o nosso 2021. Ok? Eu tô aqui agora no YouTube. YouTube estudando aqui, vendo os negócios aqui. Aí já tava aqui para me ver há muito tempo, mas eu não. Falei, não, vou deixar para fazer depois do Natal, né? Mas como agora eu vou trabalhar só amanhã, às 3 horas, aí depois dessas 3 horas eu solto o vídeo para vocês. Fechou, galerinha? Show, top! Então, muito obrigada a todos vocês. Vou fazer o agradecimento nos shorts, tá bom?